Olá aos humanos que me assistem, aqui quem fala é o Dr. Brin, e dessa vez eu tô aqui pra trazer pra vocês mais um servidor de GTA V Roleplay para Xbox One, mas dessa vez um servidor com carros brasileiros. E vocês não precisam se preocupar, pois não foi necessário a adição de mods para a criação desses carros. Todos os carros do Roleplay são carros já existentes no GTA Online que foram modificados pelos admins para terem a aparência de carros da vida real. Então não será necessário fazer nenhum tipo de modificação no seu jogo. Você vai poder simplesmente entrar e jogar normalmente. Sim, pessoal, a staff que está criando esse servidor, que criou na verdade, é uma staff muito competente, então as coisas estão indo muito direitinho. Aqui na descrição você vai achar os links para o grupo do Discord e do WhatsApp. É muito importante você entrar nos dois grupos para estar sempre atento a todas as novidades e informações do Roleplay. Para você entrar no Roleplay, você vai primeiro entrar no grupo do Discord e ir na sala fazer whitelist. Lá você vai digitar o comando %apply. Em seguida, o bot vai te mandar no privado as informações para completar a sua whitelist. Lembrando, pessoal, é de extrema importância que você leia todas as regras antes de fazer a sua whitelist, para que possa assim responder todas as perguntas de forma correta e garantir a sua participação no servidor. Após completar sua whitelist, você vai precisar escolher sua profissão no chat Escolha Seu Emprego. É só entrar lá e digitar !empregos que ele já vai te dar uma lista. Após completada todas essas ações, você já vai estar pronto para entrar no servidor e vai precisar apenas ir para o chat Status do Roleplay. Essa é a sala onde você vai poder estar checando os horários de funcionamento do servidor e se ele está aberto neste momento ou se ele está fechado. Se ele estiver aberto, é só seguir as informações que estão presentes nessa página e você já vai conseguir estar entrando no servidor e começando a jogar nesse mesmo momento. Bom, gente, por hoje é isso. Muito obrigado a todos que têm assistido aos meus vídeos de indicações. Eu agradeço de coração e espero que estejam todos sempre aqui nos meus próximos vídeos. Então, se você ainda não é inscrito, eu peço que você se inscreva para estar sempre recebendo novas informações sobre novos servidores que eu for encontrando e divulgando para vocês. Eu agradeço de coração, muito obrigado a todos, até o próximo vídeo e eu fui.